balanço geral, nós estamos em Candeias do Jamari, 20 quilômetros da capital, mas precisamente a agência do Banco do Brasil, que foi alvo aí de uma tentativa de furto durante a madrugada. De acordo com informações, o pessoal do monitoramento notou movimentações estranhas na madrugada. Imediatamente eles ligam para a Polícia Militar. A gerência do banco também é avisada. E o que que acontece? O pessoal da gerência, junto com a Polícia Militar, entram na agência e veem que na parte de baixo não há ninguém, mas veem também que ali está muito bagunçado. Os policiais começam a escutar um barulho, sabe aonde? No forro da agência bancária. Nisto, os policiais chamam o corpo de bombeiros, uma escada foi necessária. Os policiais colocam a escada, sobem ao forro e encontram três elementos, exatamente, três elementos escondidos no forro. Aí você vê o que que esses elementos tinham aqui para fazer o furto da agência. Muita ferramenta, também aí esta máscara, cordas, também estas mantas térmicas que auxiliam aí a não detecção aí do alarme para as pessoas que entraram para furtar a agência. Também foi detido uma pessoa do lado de fora que estava neste carro que você vê nas imagens do Diego Freitas, esperando para dar fuga aos outros três elementos e também avisava como que estava a situação pelo perímetro. Diante dos fatos, os quatro foram conduzidos, presos e levados aí para o departamento de flagrantes na capital, aqui em Porto Velho. Um deles é foragido da colônia penal. As investigações continuam. As imagens são dele, do Diego Freitas. Paulo Mota para o Balanço Geral. Curtiu? Inscreva-se para não perder os próximos vídeos.